Fala rapaziada, meu nome é Vitor e hoje estou aqui para vocês mais um vídeo. Hoje nós falaremos aqui de Coritiba e Fluminense, válido aí pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro, mais uma vez aí tentando pontuar, dessa vez fora de casa, porém com um dos times que também está lá na parte de baixo na tabela. O Fluminense pega uma sequência muito legal aí com esses times mais fracos. A importância de pontuar mais uma vez é muito grande para a gente conseguir essa vaga na Libertadores, e essa rodada tem muitas peculiaridades legais que eu vou estar comentando aqui com vocês. Se você curte esse tipo de conteúdo no canal, já vai deixando seu like aí embaixo. Não se esqueça, é claro, de se inscrever também. E baixe agora no seu celular o aplicativo OneFootball. É o grande patrocinador aqui do canal, é um aplicativo de futebol onde você pode estar acompanhando aí tudo o que acontece com o nosso Fluminense e todos os outros times do mundo. Nele você acompanha tudo em primeira mão e 100% de graça. Serve também para todos os celulares. Então clica agora nesse primeiro link na descrição, faça o download e seja feliz. É isso, rapaziada. Vamos estar falando aí sobre Coritiba e Fluminense. Antes disso, já vou mandando um salve especial pra galera que acertou o placar do último jogo. Foram eles: Luigi Maltoni, Gabriel Ribeiro, Gabriel Estevam, CSL Soccer, João Vitor Gameplay, My Name is Andrei, Thiago Laudo, João Vitor, Danilo de Andrade e Gabriel Fernando, rapaziada. Se você quer ganhar um salve também aí no próximo vídeo aqui no canal, já comenta aí embaixo quanto que você acha que vai ser a partida hoje entre Coritiba e Fluminense. Fluminense joga aí fora de casa hoje, 8h30 da noite, lá em Coritiba. Vamos estar enfrentando um dos times que praticamente já está rebaixado para a Série B, né, rapaziada? Tá aí com 25 pontos em 30 rodadas, quase não venceu, tem aí 6 vitórias no campeonato inteiro desses 30 jogos. No último jogo eles acabaram vencendo um dos nossos rivais, venceu o Vasco da Gama aí por 1-0, jogando fora de casa inclusive. Antes disso ele acabou também dando um pouco de dor de cabeça para o Atlético Paranaense, porque empatou com eles, mas perdeu para o Goiás, que é um time que está lá embaixo também, perdeu para o Atlético Mineiro, perdeu inclusive para o Botafogo. Foi a última vitória do Botafogo aí no campeonato, uma das poucas que ele conseguiu. O Botafogo até então tem 4 vitórias no campeonato, uma delas foi contra o Coritiba. E no primeiro turno a gente venceu o Coritiba por 4-0, foi nossa única goleada aí no Campeonato Brasileiro. Teve aquele 3-1 contra o Santos, mas muitas de vocês não consideram como goleada, eu também não consigo ver tanto assim, né, rapaziada? Pra mim, goleada tem que ser pelo menos 3 gols de diferença. E assim, mano, Fluminense se encontra aí na 7ª colocação, acabou não mudando, já que venceu na última rodada. De novo nessa, se vence, ele não vai subir, mas também não pode descer, o que é muito importante, que a gente permaneça ali no 7º lugar, sabendo que pode abrir um G8 em 7º, a gente se classifica para a Liberta, o que a gente de fato está esperando, é a nossa meta para a temporada, é o que a gente espera que a gente consiga. Então pontuar mais uma vez é muito bom, e como eu disse que tem uma particularidade nessa, peculiaridade na verdade que eu tinha falado, né, nessa rodada, é que os times de cima, né, todos os que estão acima do Fluminense, os 6 vão se enfrentar, rapaziada. Vai ser Atlético Mineiro contra Grêmio, vai ser Palmeiras contra Flamengo, vai ser São Paulo contra Internacional. Vão ser todos confrontos diretos. O que é muito maneiro, assim, né, da gente poder analisar. Por quê? Se o Fluminense vence e a gente não tem nenhum empate nessa parte de cima, só 3 em cima da gente vão estar pontuando e outros 3 não vão estar. O que faz com que o Fluminense consiga chegar mais próximo ali dessa galera, né? Pode acabar mudando também o líder do campeonato, pode mudar esse G4, pode mudar muita coisa ainda no fim dessa rodada por essa parte de cima. Vai ser uma briga muito legal de se ver. Enquanto isso, o Fluminense, por outro lado, tá tendo uma certa sorte nesses confrontos que vai ter. Vai estar pegando aí sempre times da parte de baixo. Enquanto a galera de cima está se enfrentando, Fluminense está se dando bem, porque está pegando os times não tão qualificados assim, ou que pelo menos não estão numa fase boa. Esses últimos 8 jogos aí do Fluminense, né, esses últimos confrontos onde a gente vai ter no Campeonato Brasileiro, foram todos jogos que no primeiro turno o Fluminense não perdeu, rapaziada. A gente vai encarar o Coritiba, que no primeiro turno a gente ganhou por 4-0, a gente vai encarar o Botafogo, que no primeiro turno foi 1-1, o Goiás, que foi 4-2 Fluminense fora de casa, o Bahia, que a gente venceu por 1-0 no Maracanã, Atlético Mineiro, que a gente empatou por 1-1, Ceará, que a gente empatou por 2-2, Santos, que a gente venceu por 3-1, e o Fortaleza, que a gente venceu fora de casa por 1-0. Então, assim, rapaziada, a gente foi aí invicto nesse primeiro turno, e se a gente fosse também invicto nesse segundo, a gente teria com certeza um aproveitamento muito melhor. O Fluminense até então está com 51% de aproveitamento. Analisando os outros últimos times que classificaram para Libertadores, tiveram em torno disso aí também, na verdade até menos. Teve aí times que conseguiram se classificar para Libertadores tendo 47%, então o Fluminense mantendo esse 51% com certeza seria uma grande chance de se classificar. Até então o Fluminense vem bem, e como eu disse para vocês, rapaziada, os nossos confrontos, né, eles não são os mais difíceis. Tem times que estão brigando ali junto com a gente,
como é o caso do Santos, como é o caso do Corinthians, o caso do próprio Atlético Paranaense, que mesmo estejam um tanto distante, ainda consegue se fizer uma sequência boa, que não estão tão fáceis assim como no Fluminense, né? É uma coisa que só depende de nós, 4 vitórias aí que a gente tem que ter, em confrontos que, como eu disse pra vocês, não são os mais qualificados, não são os mais difíceis. Mesmo sendo fora de casa, eu tô confiante pra partida, eu espero que o Fluminense faça um bom jogo. O Coritiba, por mais que tenha vencido o Vasco fora de casa, quem pôde ver o jogo sabe que o Coritiba realmente não tá num futebol muito bom, não tá numa sequência muito boa. Com todo respeito ao Coritiba, mas é um time mais inferior, mesmo que hoje o Fluminense também não tenha um elenco muito forte, eu acho que a gente é superior a eles nesse sentido, tanto individualmente, tanto coletivamente. O Marcão acabou trocando essa escalação por muito pedido de torcedores, né? Eu até fiquei satisfeito com as mudanças que ele fez, que foi a entrada do Martinelli no meio campo, que foi a mudança ali dos pontas, mas a gente viu que não surtiu tanto efeito assim, o Fluminense não criou muito mais, o Fluminense não teve tantas oportunidades a mais e não teve uma diferença muito grande que justificasse essa mudança, né? A gente com o Yuri Hudson no meio talvez estivesse menos pior, mas ainda assim, com essas mudanças que ele fez, ainda não consegue se ver um futebol bom, ainda não consegue ver aí jogadas boas e uma construção boa, um time jogando pra cima e criando muita coisa. Ainda assim, o Fluminense permanece lento, permanece sem criar tanto. A gente vence o Sport, mas não convence, né? Muitas das pessoas, por mais que tenha sido vitória, não ficou tão satisfeita assim. Eu sou uma delas. Não gostei do jogo, por mais que a gente tivesse vencido. No fim das contas, o que importa de fato é os 3 pontos, mesmo que nesses últimos 8 a gente não jogue bem e vença todos. Pra mim tá de boa, mas assim, rapaziada, é claro que eu quero sempre ver o Fluminense mais forte, eu quero ver sempre o Fluminense jogando bem, e assistir um jogo como o que foi contra o Sport nem é tão bom assim de assistir, né, rapaziada? Vamos ser sinceros. Então, eu espero que isso tenha se dado, né, pelo fato do time não estar tão entrosado, que essas mudanças venham a estar funcionando melhor para uma próxima partida, para a partida de hoje, inclusive. E a escalação, a gente tem certas mudanças aí, algumas que até não sei se eu gostei tanto. Mas vou estar falando aí a provável escalação para vocês poderem estar analisando junto comigo. A gente tem aí o Marcos Felipe no gol, tem o Caligari na direita, Lucas Claro e Matheus Ferraz na zaga, temos o Egídio voltando aí para a lateral esquerda, Martinelli, Iago e Michel Araújo no meio campo, Luiz Henrique, Luca e Fred. Na verdade eu falei algumas mudanças, mas a única que tem é a do Egídio na lateral esquerda, que é uma mudança que eu de fato não queria. Eu não estou satisfeito com o futebol que vem apresentando o Danilo Barcelos, mas porque a gente viu do Egídio antes disso, acho que o Danilo Barcelos está menos pior, né, rapaziada? Menos pior, mas no sentido de... não sei nem explicar, mano. Eu não consigo explicar. A gente não tá bem servido na lateral esquerda. Não tem opções. Talvez o melhor seria subir um moleque da base, mas ao mesmo tempo a gente tem um contrato longo com o Danilo Barcelos. Tem um contrato com o Egídio, sendo que ele também é um dos salários altos aí que a gente tem no elenco. Então a gente tem meio que utilizar ele pra poder valer o que a gente tá investindo. Mas assim, mano... Não sei se vai ter tanta diferença. Eu espero que esse tempo fora do time, o Egídio consiga ter melhorado em certos aspectos. Que ele não vacile na partida de hoje a ponto de entregar pontos pro Coritiba. E assim, o resto foi como eu falei pra vocês, não mudou tanta coisa. O Martinelli no meio campo deu mais ligação, mas ao mesmo tempo você viu um Fluminense sem objetivo. O Martinelli pegava a bola e não sabia o que fazer com ela. Não por culpa dele, acho que mais era justamente pro Fluminense hoje não ter um estilo de jogo definido. A gente com... O Daí sabia que o estilo de jogo do Fluminense era jogar retrancado e tentar numa jogada de contra-ataque, buscar uma única oportunidade dela fazer o gol. A gente sabia que com o Diniz o nosso objetivo era ficar com a bola no pé e criar jogadas. Com o Marcão eu não sei exatamente o que ele está tentando. Eu ainda não consigo identificar qual é o estilo de jogo do Fluminense, ainda não consigo identificar o que a gente quer. Se a gente quer ser defensivo, se a gente quer ter a bola no pé, não consigo visualizar isso. E vejo o Fluminense ainda muito lento, como eu disse para vocês, sem criar tantas coisas, até por não ter esse estilo de jogo, a gente não consegue ter essa criação. Uma coisa que eu tô sentindo falta nesse meio campo é um camisa 10, um cara que cria jogadas. Os jogadores que poderiam estar fazendo isso é o Ganso, é o Nenê. O Ganso ainda assim acho que não tá preparado para poder voltar porque fez uma cirurgia, mas o Nenê tá aí como disposição e provavelmente deve entrar no segundo tempo, tendo em vista que ele entrou nos últimos 2 jogos, né, rapaziada? Na frente a gente teve a entrada do Luiz Henrique e do Luca. O Luiz Henrique muito sumido na última partida. Eu, por exemplo, fiquei pedindo bastante pro John Kennedy entrar, talvez entraria até com ele titular para essa partida. Participei de uma live no canal Tricolada e nela a gente começou a comentar sobre essa escalação, sobre essas mudanças e até cogitou mudar o do 4-3-3 pro 4-4-2, colocando o Fred com outro atacante ali na frente.
mas ainda assim vamos tentar no 4-3-3, vamos permanecer tentando a última escalação para ver se é falta de entrosamento, se enfim a gente vai implementar um estilo de jogo diferente. E vamos torcer para que tudo dê certo, rapaziada. É isso, tô confiante pro jogo, como eu já disse para vocês. Acho que a gente tem grande chance de vencer, mesmo não mostrando um futebol tão bom. E eu quero que vocês deixem aí no comentário a opinião de vocês quanto a tudo isso que eu comentei aqui com vocês. O seu palpite para a partida de hoje, para você ganhar um salve aí na próxima. E é nóis, rapaziada, tamo junto. Muito obrigado por mais um acesso, muito obrigado por ter ficado aqui até o final. Hoje ainda tem live aqui no canal, então não se esqueça de se inscrever para você não perder a live mais tarde, pra gente comentar sobre a partida. Não sai daqui sem deixar o seu like. E é nóis, rapaziada. Segue também nas redes sociais, estão aparecendo na tela, tem também na descrição. Posto bastante coisas do Fluminense por lá, então tenho certeza que vocês vão curtir. É isso, tamo junto.